Então, vamos lá. Para avaliação respiratória, né, a gente vai ter, então, os sinais vitais, né, os básicos, a gente sempre vai ter que estar avaliando, que então, frequência respiratória, a gente vai ter que avaliar a temperatura, vai ter que avaliar a pressão arterial, né? Então, estão todos esses fatores que a gente já faz numa avaliação normal. E quando a gente faz uma avaliação respiratória, a gente obrigatoriamente tem que fazer a avaliação da frequência respiratória. Então, aqui, por exemplo, né? Quando se trata de um bebezinho ali menor que 2 meses, a frequência respiratória normal é de 60. Já no adulto, então, o normal de frequência respiratória é entre 12 e 20. Certo? Então, a gente vai estar fazendo a avaliação, fazendo a contagem dessa frequência respiratória, que então é um ciclo respiratório, né? Então, uma ins completa e uma ex completa determina, então, a frequência respiratória. Então, no adulto, o normal vai ser entre 12 e 20. Outro ponto que a gente vai estar avaliando também nessa questão do adulto, na parte respiratória, é a ausculta pulmonar, certo? Só que o que ela vai determinar pra gente, né? Principalmente em pacientes que estiverem internados na unidade de terapia intensiva. Ela vai trazer pra gente informações sobre patologias broncopulmonares, tá? Então, essas patologias, por exemplo, uma bronquite, uma pneumonia, uma telectasia, né? Então, vai trazer informações sobre como que tá o pulmão desse paciente, certo? E para fazer essa avaliação, a gente tem que instruir esse paciente, então, a respirar pela boca, porque a passagem de ar, né, o som que vai produzir para estar realizando a ausculta vai ser muito maior, certo? Então, o paciente ele tem que inspirar, né, respirar mais profundo do que o normal. Quando são pacientes que às vezes estão sedados ou não têm um nível de consciência muito bom, geralmente então a gente faz dentro da respiração normal, a ausculta, né, sem pedir que ele então se esforce um pouquinho mais, certo? Aí, para a ausculta pulmonar, a gente tem os sons da respiração, que são os sons normais, né? Isso é um pouquinho mais da prática, que é prática mesmo diária que a gente vai adquirindo para conseguir determinar esses sons. Então, o primeiro deles é o som bronquial, certo? Geralmente, ele vai ser audível na região, então, da traqueia, certo? Então, para fazer um teste dessa ausculta pulmonar, a gente pode auscultar primeiro a traqueia desse paciente e a gente vai auscultar a entrada e a saída de ar. Então, geralmente é um som muito mais audível, ele é um pouquinho mais alto, né, do que o som que a gente vai auscultar na região pulmonar, certo? O som broncovesicular, então, ele é mais audível na região infra e supraclavicular, tá? E nas regiões supraescapulares, quando a gente fala da parte posterior. Então, seria esse som broncovesicular, ele é mais relacionado, então, à parte de ápice pulmonar, tá? Então, a gente vai conseguir fazer essa ausculta mais no ápice pulmonar. E o murmúrio vesicular, então, ele é audível no restante do tórax, tá? Geralmente, quando a gente, na prática diária, a gente coloca como murmúrio vesicular todos esses sons aqui, tá? Mas é só para vocês saberem que existem essas divisões, certo? E o murmúrio vesicular, então, a gente vai estar diante da ausculta, observando se ele está presente, certo? Ou seja, quando você ausculta esse paciente, se você ausculta a entrada e a saída do ar, certo? E se ele tá positivo, ou seja, presente, normal, ou se ele vai estar diminuído, né? Então, você sempre vai estar comparando um lado do pulmão com o outro e observar se um lado está diminuído ou a base está diminuída, ou de repente esse som ele tá ausente, ou seja, você colocou ali para auscultar e não auscultou nada, tá? Sempre quando a gente for fazer a ausculta do paciente, a gente tem que estar fazendo teste com o esteto, certo? Para ver se realmente o esteto está funcionando, para a gente acabar não confundindo, né, essas alterações com alguma questão mais de manuseio mesmo do esteto. Então, aqui só para mostrar para vocês, ó, o som da região de traqueia, certo? Que é aqui, então, o som bronquial. O som mais de ápice pulmonar, que é o broncovesicular.
a parte de bronquíolos, aqui de brônquios e bronquíolos, e o murmúrio vesicular que pega toda essa região aqui do tórax. Sempre vai ter que estar avaliando, então, bilateralmente, tá? Então, primeiro a gente faz um ponto e depois, em sequência, o mesmo ponto do outro lado e vai avaliando sempre bilateral, tá? Então, o correto não é avaliar primeiro esse lado e depois desse. O certo é sempre a gente avaliar um e já avaliar outro, porque a gente precisa comparar, né, se tá igual, né, se tá tudo certinho em relação a essa ausculta. Então, sempre avaliando, comparando esses dois lados, tá? A região mais de ápice aqui pulmonar, tá? Terço médio pulmonar, sempre o som ele vai ser mais alto quando a gente realizar a ausculta. Região de traqueia, né, vai ser um som muito mais audível. Já a base pulmonar, que é essa região aqui, tá? Ela vai ser um murmúrio vesicular um pouquinho mais diminuído, mas isso ainda é o normal, tá? Porque as bases pulmonares, elas vão ventilar um pouquinho menos do que os ápices, certo? Então, quando a gente fizer a ausculta, vai ser normal a gente auscultar um murmúrio vesicular um pouquinho mais baixo na região de base, certo? E um pouquinho mais alto na região de ápice ou na região de traqueia. Isso é normal. O que a gente sempre tem que fazer é comparar um lado com o outro, tá? Porque é isso que vai me dizer se de repente esse lado tá normal, esse lado tá diminuído. E outra coisa, gente, por exemplo, eu auscultei esse lado aqui do pulmão, tá? E eu auscultei esse. Quando eu ausculto esse, eu ausculto um murmúrio vesicular mais baixo, daí eu vim para esse tá mais alto, esse murmúrio vesicular. Eu nunca vou descrever que esse lado, o murmúrio vesicular está aumentado. Eu sempre vou descrever que desse lado tá diminuído, porque não existe a terminologia de falar que o murmúrio vesicular ele aumenta, tá? Então, provavelmente, se eu auscultei primeiro esse lado e estava diminuído, e quando comparei com esse, provavelmente esse lado aqui é o que está comprometido, tá? E na região posterior, então, a gente vai estar também fazendo a mesma coisa, comparando bilateral, e sempre vai estar contornando aqui a região da escápula, tá? Porque a gente tem que se livrar aqui das regiões ósseas. A mesma forma aqui, ó, tem a clavícula, né? Então a gente tem que auscultar acima ou abaixo. Mulheres, no caso de auscultar uma mulher, tem as mamas, então a gente vai ter que auscultar um pouquinho mais aqui para a região medial, tá? Se for necessário, a gente pede para paciente, então, afastar um pouquinho a mama mais para a região medial para a gente conseguir auscultar aqui a região de base. E na região posterior a gente segue esses pontos, então, contornando aqui a região da escápula, tá? Para poder ter acesso direto ali aos espaços intercostais e fazer a ausculta, certo? Então, as mesmas coisas a gente vai fazendo bilateral nesses pontos. Aí aqui, gente, é só pra gente ter uma noção, assim, de como que é o som normal da ausculta pulmonar. Então, o normal, né? Eu acho que ele não vai ficar muito bom o som. Então, o normal vai ser a entrada e a saída de ar, como se estivesse passando um vento mesmo, tá? E para cada tipo de patologia, a gente vai ter um tipo específico de som, né? Ou seja, de ruído adventício. Então, quando a gente encontra um som que é diferente do murmúrio vesicular normal, a gente vai chamar de ruído adventício. Então, por exemplo, um paciente que tem edema pulmonar, ou seja, tem uma inflamação e tem líquido no espaço intersticial ali do pulmão. O que a gente vai auscultar nesse paciente? Então, parecem bolhas estourando. Isso é uma característica de como se tivesse água mesmo dentro do pulmão, tá? Então é mais questões inflamatórias, certo? O ronco, ele vai estar mais relacionado, assim, de uma forma mais geral, ele tá bem relacionado a pneumonias, certo? Aqui vai parecer que é igual esse ronco, mas é bem parecido com o de edema pulmonar, mas eu vou colocar aqui para vocês escutar. Ele é um pouquinho mais grosso.
Então, o ronco, ele determina, assim, uma quantidade de secreção. Então, quando o ar passa, tá? O que que acontece? Ele passa pela secreção que tá ali na via aérea e gera esse barulho, então, que a gente caracteriza como ronco. O estridor, então, geralmente está relacionado com alterações, por exemplo, vamos supor uma pessoa que tem lá um choque anafilático, quando essa pessoa é picada por uma abelha. Tá? Então, geralmente, essas pessoas, quando têm muita alergia, acaba trancando a respiração. E o que que acontece? A via aérea ela fica bem estreita e acaba, então, tendo uma dificuldade para passagem de ar. E quando a gente tem essas alterações, esse estridor que a gente fala, ele pode ser audível com o esteto, ou seja, eu vou conseguir auscultar com o esteto, ou dependendo do grau disso, a gente vai auscultar já sem precisar colocar o esteto, a gente consegue ouvir a pessoa respirando com dificuldades, né? Então, na passagem de ar, ele tem dificuldade e gera esse barulho. E o sibilo, gente, é quando está relacionado, por exemplo, pacientes asmáticos, tá? O estridor, ele é um fechamento de via aérea, mas é mais caracterizado por fechamento de via aérea superior, ou seja, por exemplo, a traqueia mesmo ali na região superior. Já os sibilos, ele está relacionado a fechamento de via aérea também, mas a via aéreas menores, por exemplo, os bronquíolos que estão lá dentro do pulmão, tá? E pacientes asmáticos geralmente apresentam sibilos, né? O que é o que a gente chama de chiado no peito. Então, a gente vai conseguir auscultar dessa forma. Então, quando a pessoa tenta soltar o ar, ela faz esse barulhinho pela dificuldade que o ar tem de sair, certo?